Bom dia, senhores. Hoje é 6 de março de 2021, quase 1 da tarde. Segunda-feira vai ser o Dia Internacional das Mulheres, dessas guerreiras aí, que a gente ama tanto, protege, tem que proteger, tem que cuidar e, acima de tudo, admirar, porque cada dia que passa estão se tornando mais fortes, mais corajosas e dando um pau na gente, literalmente, porque mulher é algo que tem que se respeitar. Né? E se admirar muito. Então, geralmente no Dia Internacional das Mulheres, as mulheres ganham flores, né? Gostam, é uma simbologia também, né? A questão da delicadeza da mulher. Mas a minha é um ser exótico, né? Então, para não fugir ao tradicionalismo, comprei um botão de flor. Tá bom, porque eu acho que é capaz de reclamar ainda, que eu gastei com flor, né? Mas comprei. E estou gravando esse vídeo hoje porque hoje eu vou entregar para ela de presente isso, porque segunda-feira eu não estarei em casa por motivos laborais. Vou estar fora aí da minha base e eu não estarei com ela. Então vou fazer essa entrega hoje, né? Tive uma ideia, sabendo do gosto da minha esposa, porque, como eu disse, a maioria das mulheres gostam de ganhar flores, a minha prefere ganhar armas, facas ou alguma coisa que exploda. E o que acontece? Eu pensei em montar um EDC, né, para ela, que nada mais é, no bom português, do que o que você leva consigo todos os dias, né, um kit literal de sobrevivência, né? É algo aí que a gente pode carregar para evitar pequenos problemas, acidentes, para a própria defesa, né? Então, everyday carry, né? Então, comecei pelo básico. Minha mulher tem um lado muito muito lúdico, ainda ligado ao cor-de-rosa. Ela ama cor-de-rosa, ela gosta de cor-de-rosa. Então, tudo para ela que ela aplica, ela gosta de ter rosa, né? Então, dentro das possibilidades, eu fui encontrando certas coisas e fui montando o kit para ela. Ela demorou para se conseguir montar, não é barato, mas conseguimos, né? Aqui, nada mais é do que um fone eletrônico para se usar em estante. Para quem não conhece, quando tem um estampido forte do som, do disparo, ele corta esse som, mas a tonalidade de voz nossa ele permite ouvir. Então você vai conversar com ele, é como se você estivesse sem o fone, você consegue conversar normalmente. Quando vem o estampido do tiro, a explosão, ele corta esse som para proteger nossos tímpanos, né, que é importante. Então conseguimos aqui, cor-de-rosa, tá? Bem Barbie, que ela gosta de usar, tá? Foninho dela. Beleza. Saindo dessa linha, canivete. Eu procurei canivete com a base de empunhadora cor-de-rosa, mas não achei nada que prestasse, assim, que eu falasse, desse confiança, que eu achasse, né? Então eu comprei também esse modelo aqui, um modelo básico, mas é muito bom, da Invictus. Eu tenho um também, vem com quebra-vidros também. A empunhadora dele é muito boa, fácil de operar, fácil de abrir, né? Ela gosta também de faca e é algo sempre importante ter na bolsa, né? Falando em bolsa, também fizemos a aquisição de uma pochete tática. Tem várias no mercado aí, de várias marcas, então também não vou me ater. Algo que é importantíssimo, uma lanterna, certo? Uma lanterna caneta, uma lanterna de bolso, né? Pequena, funciona com duas pilhas AAA, né? É uma pilha, uma lanterna forte, ela tem ajuste de foco, certo? E ela tem diversas funções, ó. Ela vai mudando a potência, ela tem a função estrobo, e vai mudando a potência. Tem diversas funções, com o foco ajustado, né? Além disso, uma caneta, que você é uma caneta tática também, tá, de boa empunhadura, pode ser utilizada também como arma de defesa, né? De qualquer maneira, vem com essa pontinha aqui de tungstênio, tá? Que é para quebra de vidros também. E a carga dela é fácil de você fazer, qualquer livraria tem, é muito baratinho, tá? É feita com corpo de alumínio, muito boa, muito bacana. Também tem igual, certo? Ela sempre encheu meu saco por conta disso daqui, tal do G-Shock, relógio de polícia que eles dizem, né? Então consegui achar para ela um Baby Shock, Baby G-Shock, que é um cor de rosinha também, ó, com alguns detalhes,
Para variar, eu sei que ela vai reclamar, porque ela vai dizer que é pequena caixa, porque ela queria uma caixa do tamanho do meu, mas é muito grande, não vai ficar legal, não vai ficar delicado. Então a gente conseguiu esse modelo aqui de Baby G, tá? Também faz parte aí do kitzinho dela. O que deu mais trabalho foi isso aqui, o óculos de tiro, tá? Por quê? A cidadã gosta de rosa. Vamos tentar um rosa. Até que eu achei esse modelo aqui, ó, o Flake 2.0. Flake 2.0 da Oakley, é bem bacana. Eu tenho um Oakley Radar que eu uso com lente fotocromática. Essa lente, apesar dela ser espelhada, é uma lente bem translúcida, então você tem uma boa e ampla visão e protege os olhos, né? Na linha de tiro. Agora vamos para os principais. Como eu disse, a digníssima aí, ela é muito ligado ao lúdico, então eu mandei fazer. Ela não vai usar isso daqui, eu tenho certeza, ela vai guardar isso aqui de recordação. Eu mandei fazer munições para ela, 9 mm Luger, com tonalidade de batom, tá? Foi o pessoal lá da Freedom que fez para mim. E ficou sensacional, ficou muito bonitinho. E ela com certeza vai pirar quando ver isso daqui. Porque são as muniçõezinhas aí da pistolinha que ela vai guardar, mas ela com certeza não vai usar. Mas são munições cor-de-rosa, né? Uma tonalidade de rosa, na realidade, quase que uma cor de batom. E agora, o principal, né? Vamos ver qual que é aqui. Ah, tá aqui. Isso daqui foi feito junto com o Maurinho e com a Cris, que fez curso comigo de AT, que além de armeira também, ela mexe com essa parte de customização. E o Maurinho, meu, tá virando um monstro na pintura de cera, de cerâmica, né? A Cerakote que o pessoal fala, mas é a pintura de cerâmica. Então nós fizemos para minha digníssima isso aqui. Nós customizamos a pistola dela. Tá? Para mostrar para vocês, tirando o carregador, ferrolha retaguarda, inspeção física, manual, arma está limpa. Tá? Então, o que que é? Foi feito, isso aqui foram várias camadas. Primeiro vem com a pintura de cerâmica por baixo em preto e vem com outras camadas. Nada mais é do que um pixel, é um camuflado pixel digital, tá? Então, é um camuflado cor-de-rosa com pink, cinza e preto, pixel digital. Ficou a coisa mais linda do mundo, tá? O acabamento dela ficou sensacional, parte traseira, outro lado, certo? Então ficou a arma dela, é uma arma dela que para ela usar aí no dia a dia, ela gosta disso, ela é, como eu disse, ela é muito ligada a essa parte. Então ficou a G43. A G43 eu já fiz um vídeo comentando a respeito, eu acho sensacional, mas só retomando aí, a 100 Red Dot, ela vem com três carregadores de 10 rounds cada e mais um na câmera, né? Quando você tá andando com um carregador só, tá? Então são 10 mais um. E a digníssima que também tem, eu também utilizo, a gente acaba utilizando no tiro esportivo juntos, a G43X MOS, tá? Ela é uma subcompacta da Glock, né? Ambas são subcompactas, tá? Vou mostrar aqui que também tá limpo, pressão física manual. O dot dela é acionado conforme o movimento, eu não sei se vai dar para perceber na câmera, mas o dot dela só aciona por movimento. Certo? Só aciona por movimento. É uma subcompacta, como eu disse. Ela tem o trilho picatinny, porém, essa medida não achei até agora a lanterna, o acessório que vai bater nessa medida dela, tá? É uma arma slimline, tá? Então ela se adequa perfeitamente à mão. O grip dela é mais alongado, por isso 43X, vem da mesma questão em família da 19X, que tem o corpo da 19 com o grip da 17, que no caso da 19X eu acho uma aberração, um dia eu explico por quê. Mas aqui ficou bacana, porque ela é bem slim, ela casa muito bem na mão, o beaver tail dela já vem um pouco mais pronunciado, né? O beaver tail dela. Então ela encaixa muito bem na mão, ela tem essa texturização que ajuda também na empunhadura e no grip dela, além do conjunto de massa e alça. A alça é mais projetada para trás, porque em caso de acabar a bateria aqui do dot, certo? Acabar a bateria do dot, você consegue fazer
alça em massa e não atrapalhe o conjunto óptico, certo? Então, uma pistolinha bacana, porém ela fica um pouco mais difícil de exportar por conta justamente do dote que vem de fábrica, entendeu? Então, o que acontece? Na pistola da minha esposa, como eu mostrei, todas estão descarregadas, tá? Eu consegui esse coldre aqui interno da Fab Defense, da 43 mesmo, é sensacional, ele sola muito bem, fica bem compacto, tá? E as presilhas são independentes. Um coldre que você importar vai sair na casa aí do seu centro e alguma coisa. Muito bom, muito bacana. Uma marca consagrada. Então é isso. Nesse Dia Internacional das Mulheres aí, valorize a sua mulher. Se não tiver mulher, valorize a sua mãe. Se tiver as duas, valorize suas filhas, suas primas, suas parentes, aquelas que merecem todo o nosso apoio aí, tá? E que vocês tenham a sorte de ter como eu. Quem sabe, conhece a gente, sabe que além da minha esposa ser a minha esposa, minha amante e a minha mãe do meu filho, além de tudo, ela é a minha melhor amiga, minha confidente. Isso daqui se deve apenas e tão somente a uma pequena retribuição de tudo que ela é para mim e tudo que ela faz por mim. Parabéns a vocês, mulheres, e que Deus abençoe todos vocês. Obrigado.